Finalmente um cliente. Sou mãe de guerra e chefe de tribo por uma única razão. Diga aquele Ninguém fantasma mais fará que o que é preciso. Em minha pesquisa. Bem-vindo a Howling Abyss. E aí, rato de sentina? Aí vai! Viu meu pai por aí? Ele é um miliante igual você. Avarosa, guie-me. Tropas liberadas. Sai daqui! Eu sou West! Eu sou Val! Eu só preciso de um disparo. Sonho com uma nação para o meu povo. Deve ser. Se você já sonhou em me derrotar, eu não vou mandar aqui de desculpa. Às vezes, eu acho que vejo coisas no fundo do abismo. Talvez eu apenas precise de novos óculos. Vamos lá. Traga-me. Neutralizado. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. O destino não está. Foi eliminado. Enfurecido. Freljord será unificada. Bate de cabeça. Fiquem junto. Nunca ouço palavras mais dignas de esforço. Deve tentar o impossível. Essa é a promessa que devo cumprir. Chutumba! Um
Não confunda piedade com fraqueza. O gelo não representa a dor, mas a resignação. Neutralizado. Eu ainda estou juntando as peças, mas algo terrível aconteceu aqui há muito tempo. Bem-vinda, Ash, a próxima rainha de Freljord. Minha tribo trará paz ao norte. Você os mata? Minha piedade tem limites. Nunca perca o foco. Chuva mortal. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Juntos somos mais fortes. Juntos somos avarosianos. Deve ser. Que possamos ver a morte chegando para terminar o trabalho e morrermos de olhos abertos. Conhecemos tudo que os erros sofreram. Double kill, inimigo. Double kill. Triple kill. Olha só o tamanho desta manopla. Eu achei que fosse um chapéu. Os Classinatas deviam ter mãos enormes. A paz requer mão firme. De mim lá na academia? De uma vacinada. O inimigo foi eliminado. Você eliminou o inimigo. No sul, todo mundo é fraco assim. O gelo verdadeiro será. O inimigo foi eliminado. Faço juramentos a todos, mas eu sou de Deus. Você eliminou um inimigo. Sua equipe destruiu um inimigo.
Svag! Sem batalha, você deu o seu melhor? Eu me sinto esforço. Salta a mão! Tindamere, meu amor. Sempre suspeitei que esse seria nosso. Representa minha determinação. Eu sou o meu foi eliminado. Mais rápido que minha flecha? Neutralizado. Neutralizado. Meu foi eliminado. Neutralizado. Maravilha! Eu nasci na miséria, como todos os Freljordanos. O mito das três irmãs defende o nosso povo. Quando estamos todos eliminados. Sua equipe destruiu você. Você eliminou o mito. Sua equipe destruiu uma torre. Vitória! Ninguém escapa do inferno.